Ordem Imaginada versus os Sete. Quem são os heróis e quem são os vilões? A Crise Zero chegou ao fim, mas essa questão ainda não ficou muito clara. Muita gente acredita que os Sete são os heróis. Afinal, a OI abandonou o Jones. Eles iam deixar a realidade despedaçar. E o Fundação, né, que é o quarto integrante do Sete, acabou resolvendo o problema. Mas será mesmo? Vocês se convenceram dessa solução que o Fundação conseguiu ali? Como ele resolveu os problemas? Quais que são as consequências que isso trará no futuro? E é sobre isso que a gente vai conversar nesse vídeo. Vem comigo! Fala galera, pra quem não me conhece, eu sou o DS e sejam todos muito bem-vindos ao meu universo, o canal mais conectado com a história do jogo. Fortnite tem história e ela é muito top. A especialidade do universo DS é justamente explorar essa história e tentar responder todas as questões que vocês vivem mandando aqui nos comentários, cara. Essa é a minha meta. E eu gostaria muito de agradecer a todos vocês. A minha retrospectiva cantada da temporada 5 já é o vídeo mais visualizado do canal. São mais de 73 mil visualizações e continua subindo. É bom quando eu tenho um vídeo que eu me dedico mais e eu tenho um resultado melhor com ele, né? Foi mais de um mês produzindo aquele vídeo, deu muito trabalho, mesmo com a ajuda, mas todo esforço valeu a pena. E eu, inclusive, né, já tenho trabalhado em ideias pro próximo, né, o dessa temporada. Então, se você está gostando do conteúdo do canal, se você gosta da minha qualidade, se você acredita que a gente vai conseguir se tornar um canal grande, e quando eu falar gente, eu estou falando de mim e de vocês também, vocês fazem parte disso. Se vocês querem mesmo que esse canal seja um canal grande, então dá aquela moral, deixa aquele like, me apoie na loja também, minha tag Universo DS tudo junto. Dessa forma você garante o seu biango de qualidade, aquela casinha imaginária das galáxias, com Wi-Fi pra você assistir os meus vídeos, vendo estrelas e cometas, e ao lado de bodes verdes e galinhas chifrudas. A vista é maravilhosa. É só dar aquela moral pro canal e mergulhar nessa fantasia. Somos quase 50 mil habitantes, graças a vocês, né? E agora, sem mais enrolação, direto pro tema de hoje. E bom, cara, pra começar a gente precisa entender qual que é o objetivo da Ordem Imaginada. Lá no finalzinho da temporada 5, né, quando soltaram os primeiros teasers da temporada 6, aqueles áudios do Jones ali desabafando, a gente especulou aqui no canal o que que a Ordem Imaginada estava fazendo, qual que eram os seus planos. Eu fiz um vídeo falando sobre isso, né, e caso você não se lembra, eu vou dar aquela refrescada na sua memória. Geralmente nas minhas teorias, né, eu sempre falo aqui que eu mostro vários caminhos, eu mostro várias possibilidades. Exatamente por isso eu não acerto sempre, porque eu não mostro apenas a possibilidade correta. Muitas vezes eu mostro múltiplas possibilidades. Na maioria das vezes, uma delas está correta. E, logicamente, as outras vão estar erradas. Não tem como as duas estarem certas, porque elas são situações diferentes. E pra quem não se lembra, né, cara, nesses teasers, o Jones estava reclamando ali que ele não estava tendo suporte da Ordem Imaginada. Eles meio que abandonaram ele na missão. Uma das possibilidades que eu levantei é que a Ordem Imaginada tinha abandonado ele de propósito. E eu cogitei também que a Ordem Imaginada nunca teve a intenção de estabilizar o ponto zero. Eles deram essa desculpa pro Jones, mas na verdade o plano deles mesmo era justamente o contrário. Eles queriam caos, eles queriam destruição. E exatamente por isso eles deram essa missão pro Jones, que é um agente super atrapalhado, sabendo que ele ia fracassar a missão. Talvez, inclusive, fosse até a intenção deles chamar a atenção do Seth, né? Então por isso, dessa forma, eles manipularam o Jones e fizeram o Jones acreditar que ele estava em missão. Mas na verdade ele era apenas uma cobaia, enviado numa missão perdida pra tornar as coisas piores. Essa foi uma das teorias que eu trouxe. Se isso estivesse correto, cara, realmente dava pra gente falar que a Ordem Imaginada é má e eles realmente têm um plano aí muito maligno, muito perverso por trás de tudo. Porém, uma outra possibilidade que eu apresentei é que talvez a Ordem Imaginada realmente tinha a intenção de estabilizar o ponto zero. Porém, as coisas deram errado e eles simplesmente se acovardaram, né? Eles decidiram fugir e dessa forma acabaram abandonando o Jones, né? Mas não porque eles queriam que o ponto zero desestabilizasse. Na verdade, eles não sabiam o que fazer. E hoje a gente sabe, cara, que foi realmente isso que aconteceu, né? Então sim, cara, a Ordem Imaginada realmente precisa do ponto zero estável. A missão de fato era real. O Jones não era uma isca, ele não era uma cobaia. Eles realmente precisavam selar a ponte, precisavam consertar tudo, mas eles não conseguiram. Porém, cara, existia uma solução, né, que era chamar o Sete. A Fundação mostrou ali que ele tem poder suficiente para controlar o ponto zero. E foi o que ele fez, né? Ele conseguiu estabilizar ali novamente e selar o ponto zero, coisa que o Jones não conseguiu fazer em uma temporada inteira. E a Fundação, com poucos minutos, já tinha resolvido o problema. Mas por que a Ordem Imaginada não queria de jeito nenhum chamar o Sete, né? E foi exatamente isso que o Jones pensou. Ele disse que eles nunca foram assim. O Jones, que já trabalha para a Ordem Imaginada há muito tempo, ficou surpreso
preso. A Ordem Imaginada sempre procurou solucionar o problema. Essa foi a primeira vez que eles desistiram. E a gente sabe também, né, que eles precisam estar no controle do Ponto Zero. Eles estão no controle do Ponto Zero já há algum tempo, né, mais propriamente dito, desde o final da temporada X. Aquelas frases que apareciam lá na tela do Buraco Negro eram frases da Ordem Imaginada. Eu já provei isso aqui várias vezes no canal. E sem que os Sete soubessem, eles tomaram o controle do Ponto Zero desde então. Então, a princípio, a gente pensa que tudo é uma questão de controle do Ponto Zero. E de alguma forma, os Sete ameaçam esse controle. Exatamente por isso eles tentaram resolver sozinhos. E até um certo ponto tá certo, né? Só que se a gente pensar bem, no trailer dessa temporada as coisas ficaram bem estranhas. Pensa comigo, a Ordem Imaginada tem ali o Ponto Zero, eles precisam do Ponto Zero, e eles não querem perder esse controle pro Sete, eles querem continuar com o Ponto Zero, ok? Mas o Ponto Zero chegou num nível muito caótico. Ele estava prestes a implodir, ele estava completamente desestabilizado. Um detalhe interessante é que a primeira onda de realidade, na verdade, já aconteceu logo no início do trailer, muito antes do Fundação chegar. Então o Ponto Zero realmente já estava num estado muito crítico. Não dava pra fazer nada, era um caso perdido. A Ordem Imaginada praticamente já tinha perdido o Ponto Zero. Então, se eles já perderam o controle do Ponto Zero, por que não chamar o Sete? Por uma questão de orgulho? Tipo, se não vai ficar com a gente, não vai ficar com vocês também. Melhor morrer todo mundo. Se é só uma questão de controle, não faz sentido. E exatamente por isso, cara, que eu afirmo que não é uma questão de controle do Ponto Zero. A Ordem Imaginada já perdeu esse controle há muito tempo. Os Sete com certeza representam muito mais do que apenas não deixar o Ponto Zero com a Ordem Imaginada. Só que, pelo que parece, o Jones é um pouco ingênuo. Ele tem um bom coração, ele quer resolver os problemas, mas ele não tem todas as informações que a Ordem Imaginada tem sobre o Sete. Inclusive, a Ordem Imaginada bloqueou o Jones, né? Eles não deixaram ele acessar as informações do Sete. É mais um indício que o Jones não sabe tudo sobre o Sete. Ele não teve acesso a essas informações. Por isso, ele acabou discutindo ali com a sua chefe, e ele não hesitou muito. Ele foi lá e acabou trazendo Fundação para a ilha, que a princípio não quis nem conversa, para vocês verem o tamanho da rivalidade deles. E em poucos minutos ali, ele já estava resolvendo o problema. Então vamos lá, cara, vamos juntar tudo. A Ordem Imaginada não tinha intenção de destruir a realidade, ela queria consertar o Ponto Zero também. O Jones falou abertamente que a Ordem Imaginada não fazia esse tipo de coisa, de abandonar a missão, de não querer resolver a realidade. Então essa Ordem Imaginada, que sempre procurou solucionar os problemas, que sempre restaurou a realidade, dessa vez agiu diferente. A Ordem Imaginada preferiu fugir e deixar que toda a realidade fosse destruída do que acionar o Sete. E isso, pra mim, só pode significar que acionar o Sete seja muito mais uma questão de apenas perder o controle do Ponto Zero. Eu diria que existe algo muito pior por trás do Sete. Pra mim, o Fundação pode até ter resolvido o problema, mas ele trouxe consequências muito piores que ainda estão por vir. Além do mais, cara, se a gente olhar a trajetória do Sete, se a gente for lá no passado, quando o primeiro do Sete apareceu, e era ali o visitante, né? Ele chegou no meteoro na temporada 4. Ele reprogramou um foguete que estava ali, e utilizando o oscilador de Ponto Zero, ele acabou criando fendas por toda a ilha. Fendas que trouxeram algumas coisas de outros mundos. E uma das coisas que chegou no jogo em uma dessas fendas era justamente o Cubo Kevin. Olha só que loucura, cara. E se o Cubo Kevin lá do capítulo 1, na verdade, foi trazido intencionalmente pelo visitante? Aí, de repente, um outro personagem do Sete aparece de novo na história, agora o Fundação. Mais uma vez, ele teve acesso ao Ponto Zero, e logo após ele fazer isso, começam a surgir várias pistas, várias coisas relacionadas ao Cubo Kevin novamente no jogo. Cara, isso aqui é coincidência? Será que eu tô pirando ou eu tô enxergando demais? Primeiro vem o visitante, ele tem acesso ao Ponto Zero, cria ali um monte de fendas e de uma das fendas sai o Cubo Kevin. Depois vem o Fundação, ele também mexe no Ponto Zero, e aí me surge uma seita, um personagem todo relacionado ao Cubo Kevin e coisas malignas espalhadas pelo mapa. Cara, pra mim era isso que a Ordem Imaginária queria evitar. Talvez realmente era melhor deixar a realidade se destruir do que deixar a realidade na mão do Sete. O que eu acredito que está acontecendo é que o Fundação está estabelecendo ali o seu império. Ele é o principal do Sete, né? Ele é o líder do Sete. Ele já trouxe ali o pináculo, que representa ele mesmo, um lugar tão forte que tem força o suficiente para conter o Ponto Zero. Eu já falei aqui diversas vezes no canal, o pináculo é uma construção muito estranha, muito sombria. Como se não bastasse, juntamente com o pináculo, ele trouxe também 6 torres, cada uma representando um dos Sete. E em cada uma dessas torres e também no pináculo, nós temos ali guardiãs. E agora nós temos personagens como a Ravena falando que algo tem que ser feito, senão será tarde demais. Tudo associado ali também à seita do pináculo. E o que eles querem é realmente espalhar o domínio do mal deles sobre a ilha do Fortnite. E como eu já adiantei, né, cara, resolveram o problema, mas abriram portas para problemas muito maiores.
faz ou não faz sentido. E eu quero que você deixe aqui nos comentários o que você acha. O que você achou dessa teoria? Vocês acham mesmo que o Fundação, os Sete são maus? Ou vocês acham que não, cara? Na verdade eles são os mocinhos. Eles realmente salvaram a realidade. Provavelmente a Ordem Imaginária que é a vilã mesmo. Deixe aqui nos comentários, eu quero muito ver a sua opinião. O vídeo vai ficando por aqui. Eu agradeço de coração por terem me acompanhado. Estou aqui todos os dias, cara. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. E a gente se vê, cara, com certeza nos próximos vídeos, nas próximas teorias. E no mais é isso, galera. Valeu!